A gente nunca imaginou que o joguinho de celular fosse dar essa oportunidade pra ele. É, pra gente era só um passatempo. E olha aí onde ele tá, onde ele chegou. Nossa, pra gente é o orgulho da casa. As crianças aqui do bairro gostam de jogar futebol, né? Eles gostam de brincar de pique, de peão, bola de gude. Só que a gente pode acompanhar que a paixão nacional hoje é o jogo, é o game, né? É, crianças de 10, 12 anos já jogando diversos jogos eletrônicos, né? Alguns já têm redes sociais. E quem dera se eu pudesse ter essa oportunidade de começar de baixo, né? Com 10, 12 anos, já ter um aparelho para jogar, para treinar. Eu já comecei velho, então o mundo do EA Sports, né? Que são campeonatos de games online, eu acredito que vai trazer muita profissão no futuro. Então daqui a uns 5, 10 anos eu acredito que vai ter mais jogadores de jogos MOBA, jogos online, do que atleta de algum esporte, entendeu? Como natação, futebol e basquete. E traz coisa boa, veio aí, né? Com 25 anos, sou profissional do jogo, é um jogo que me ajuda a manter minha família, minha filha, né? E então toda esquina tem um menininho jogando, né? É, tá no celular, tá na rede social. Então é isso, o game é a paixão nacional. Como você comentou que, tipo, você não tava muito inserido quando eu comecei a jogar o Mobile Legends. Só que isso pra mim não faz muita diferença, porque você sempre esteve inserido em todas as outras minhas ações com jogos ou com a vida em si. E mesmo depois de você começar a acompanhar minha trajetória como profissional e como streamer, já na metade da minha história, você, independente do que aconteceu antes, você sempre quis apoiar, sempre quis fazer com que eu crescesse cada vez mais, tanto como profissional, como streamer. E você fez isso porque, tipo, você quis, você não tava ganhando nada em troca. Você só queria, tipo, fazer com que eu melhorasse e crescesse mais, sem receber nada em troca. Então, tipo, você tava fazendo tudo isso pensando sempre em mim, da mesma forma que você já fez várias coisas pensando em mim e vice-versa. Então, tipo, por conta disso também você acaba sendo uma pessoa, tipo, essencial na minha vida junto com o Luiz. E, mano, eu espero que, tipo, eu consiga manter a amizade com vocês e levar o restante da vida inteira, mano. Porque essa amizade que eu tenho com vocês dois, eu nunca tive com nenhuma outra pessoa. E também nunca vi outras pessoas tendo esse vínculo de amizade que eu tenho com vocês. Isso é verdade. Então, minhas amizades aqui no bairro onde eu moro não são muitas, porque eu nunca fui muito de sair de casa. Começar pelo Sergião aqui, que sempre foi meu amigo, me ajudou bastante, né, quando eu precisei, até quando não precisei também. A família dele, filho dele, o Cris, é super amigo meu. Jogamos juntos, treinamos juntos em um projeto aqui, que foi onde eu comecei antes de ir para o clube. Tem uns amigos também, né, que é o barbeiro, onde eu corto o cabelo ali, o Ronald, né, faço a barba, né, cabelo, faço a barba ali no Ronald. E são poucos amigos, pra falar a verdade, porque amigo pra mim é uma palavra muito forte, entendeu? Então, não é todo mundo que eu vou considerar amigo, né? Falo com todo mundo, sou colega de todo mundo, mas não é qualquer um que deve se chamar de amigo, entendeu? Eu penso assim. Mejores amigos dentro do jogo não tenho, não considero todos companheiros. Pues en el hotel también hemos compartido muchas cosas, hemos hablado más, nos hemos conocido más con todos y hemos pasado tiempo ahí, pues ya creo que hay una amistad. Todos do time são meus amigos. O Luiz e o Mike são meus amigos há mais tempo, então eu tenho mais confiança neles para conversar sobre alguns assuntos. O Prime, King e Tekashi também são meus amigos e acaba não influenciando dentro da partida, porque a gente sabe separar muito bem a amizade com o profissional. A gente sabe que isso daqui é um trabalho e deixou de ser apenas uma brincadeirinha, um joguinho online que a gente apenas se diverte. No mundo virtual ali, ainda mais na comunidade do Mobile Legends, eu fiz muitas amizades antes, né? Porque assim, a gente se conhecia todo mundo se conhecia, né? O pessoal da Red Canids, meus amigos, a gente já se conhecia. Só que a gente nunca tinha se conhecido pessoalmente, que foi o que a MPL Brasil proporcionou pra gente, essa oportunidade que foi muito boa, né, muito feliz, né, fiquei muito feliz com essa oportunidade, porque eu não tinha só amigos da Red, eu tinha amigos de outras organizações também, né, conhecia todo mundo, então, mas amigo mesmo, dentro do jogo aqui, eu tenho alguns de verdade, vou citar dois, que é o Darkness, que é o meu coach,
E tem o Akashi, né, que é o XPLN do meu time também. E tem outros também, minha equipe toda é amiga minha, mas são os jogadores, assim, as pessoas que eu mais tenho intimidade, entendeu? Dentro do cenário. Olha, eu disse o tempo inteiro aí durante a entrevista, durante o documentário, que a comunidade é muito unida e muito emotiva. Então os jogadores, eles têm a rivalidade deles, sim, mas nunca, não vejo um desrespeito entre eles. Eu sempre vi uma questão realmente de incentivo, de tipo assim, de brincar, de zoar, mas pegar e provocar o crescimento do outro. E eles têm aí muito uma questão de entender que do outro lado tem também aí meninos que estão lutando pelo sonho, que estão aí querendo conquistar alguma coisa própria deles também. Estão fazendo ali, estão vivendo a mesma coisa que eles. Passaram anos esperando também tanto quanto eles. Então, no final das contas, é um representando um lado, um representando o outro, mas o mesmo sonho, a mesma vontade. Eu acho que é por isso que se ajudam tanto. Porque não tem sentido você pegar e menosprezar quem está do outro lado vivendo a mesma situação que você. O mesmo sonho, a mesma vontade. A MPL, eu acredito que melhorou o jogo e o entrosamento, porque assim, é um jogo que precisa do time. Então, se todo mundo tiver uma união boa, estável, uma boa amizade, um bom convívio um com o outro, só melhora, entendeu? Só vai ser bom, que é o que vem acontecendo. Então, eu acho que a MPL Brasil foi só um detalhe, entendeu? Um detalhe muito importante para que a gente pudesse melhorar muito a nossa jogabilidade. Tem bastante diferença jogar presencialmente e online. Às vezes online um player acaba dormindo, passa do horário de treino, às vezes a gente liga pro cara, o cara acaba não atendendo, a gente não sabe o que tá acontecendo com ele. Estando na GH, a gente sabe que o cara tá ali dentro do quarto, a gente consegue acordar ele, a gente consegue cobrar ele. E o coletivo acaba melhorando bastante, a sinergia que a gente acaba criando entre os 5, entre os 6. A comunicação melhora pra caramba, porque a gente acaba conversando o dia inteiro, não somente durante os horários de treino. A princípio, antes de vir pra Game House, a gente tinha... Achávamos que seria ruim, porque dormimos todo mundo em um quarto só, né? E na nossa cabeça, quando viríamos pra cá, seria... duas pessoas por quarto, meio que como foi no Mundial, no hotel. Só que aí deram um choque de realidade na gente e falou, cara, é todo mundo num quarto só. Só que é muito bom. Às vezes é ruim porque você tá quase dormindo, um cara vai lá e acende a luz. Pô, só que isso daí foi mais no começo. Depois a gente acabou acertando, tendo todo mundo consciência. Mas é muito bom a convivência com eles, todo mundo junto, no mesmo quarto. Acabou deixando a gente muito mais próximo, muito mais unido. Pra mim, pra rotular como amigo, tem que passar por diversas etapas, tem que, assim. Tem que ter coisa. E isso que você falou, pô, eu fico feliz também. Porque eu lembro você desde a época da LAN, cara. A gente tinha o quê? 13 anos. Eu lembro você tentando arrumar as coisas, tudo ali. Colocar uma herbicam, você queria fazer live, você queria... era pra ser assim. Eu lembro disso, pô. A gente nem conversava, mas olhava. E olha onde tá hoje. Isso não começou de há 2 anos atrás. Isso começou há de muito tempo. Tantas pessoas especiais assim no MLBB. O próprio As, que tava ali jogando hoje. E tem uma história toda por detrás do MLBB. A história do Luna. A história dos meninos da VK. O Luizão, que tá vivendo a melhor temporada da carreira dele. É tanta gente batalhadora pra estar aqui, Ornotti, que... Nossa, nem... É incrível. Isso aqui é muito mais que um jogo pra gente. Com certeza. É difícil até falar, né, cara? Porque quando eu comecei a narrar, eu não tinha câmera. Era só na voz. Então, o primeiro evento que eu fui aparecer na minha vida na frente de uma câmera foi na frente da câmera pro qualificatório do M1. Eu não tinha nos meus campeonatos, eu botava só a voz, estava ótimo. Então, aprender a lidar com uma câmera, aprender a pegar e me aceitar também foi um ponto bem complicado, porque, querendo ou não, a gente começa a ver um defeito aqui, um defeito ali, eu dizia, ai, será que isso é pra mim? Eu sempre brinquei muito com o meu comentarista de, a gente não tem cara de narrador. A gente não tem o perfil de narrador. Tu olha isso aí, você pensa nele em qualquer outra profissão, não como narrador. E aí ele dizia muito pra mim, o Holly, que é meu irmão de outra mãe, ele dizia, pois é, a gente veio realmente pra quebrar isso. Pra mostrar que a gente pode ser exatamente o que a gente quiser. E o MLBB proporcionou isso.
Eu saía da escola meio-dia, mais ou menos, meio-dia e 20, ia pra casa e almoçava. Aí, início, eu ia pra uma pista de skate que tem em Jundiaí, que chama Sororoca, e eu acabava ficando lá, nesse lugar, até umas 6 horas, até começar a escurecer. Aí eu voltava pra casa, comia, tomava um banho, e às vezes me estendia andando de skate numa pista que tinha próximo de casa, que não era tão longe assim, até umas 9, 10 horas. Às vezes não era nem sempre só andando de skate, era só ali conversando com a galera mesmo, resenhando. O Cabral, ele é o coach da equipe e ele tem uma experiência de ter sido ex-jogador. Então é um cara diferenciado que cresceu como coach e que vai ainda surpreender muito coach no Brasil e lá fora também. Mesmo nervoso, a gente sabe o que já aconteceu. Não consigo ficar sentado assistindo. Não, não precisa segurar, tá sozinho. Vivendo o sonho, fazendo história, conquistando, brilhando, vencendo, sendo campeão. Como é que é, Fê? Dá um abraço! O Luna jogando, a gente não pode nem passar na cozinha pro quartinho. Porque ali é ele se fecha no mundinho dele e é concentração total. Ele não escuta nem o que a gente fala. Acho que todo mundo que joga fora do horário de treino tá meio que se divertindo também quando não tá treinando o seu individual. Porque a gente não gosta do jogo somente por conta do competitivo. A gente gosta realmente de jogar. Tanto é que a gente... Grande parte dos players que tem hoje no competitivo da MPL, eles já jogam o jogo há mais de 2-3 anos sem ter um competitivo realmente forte. Quando a gente viajou, foi algo que não dava pra acreditar. Tipo, a gente tava no avião, até que a gente chegou lá no hotel, e aí o Cabral, a gente ficou no mesmo quarto. E assim que a gente chegou, que nós colocamos as malas no chão, a gente se abraçou e, tipo, a gente não acreditava. Foi algo que foi, tipo, um sonho pra gente. Porque o sonho de todo mundo da DreamHack que estava participando do M2 era jogar em uma arena. Após o teste de Covid, eu e mais dois players da DreamHack testamos positivo. Ter pego Covid afetou bastante alguns treinos, porque às vezes eu não estava me sentindo bem, o Mike não estava se sentindo bem, a gente acabava... jogando mal algumas partidas por conta do nosso estado físico. Acho que a gente teve que ter muito psicológico para conseguir chegar e ainda jogar o Mundial. Por tudo que a gente passou lá, a gente jogou até bem. A gente conseguiu agregar bastante para o nosso desenvolvimento individual e no coletivo, vendo diversas metas que tem lá fora. Então isso me ajudou muito quando eu voltei para o Brasil, porque quando eu voltei para o Brasil eu já sabia o que eu não podia errar e o que eu podia. E todas as experiências que eu tive, eu costumo passar para quem eu jogo. Essa sensação, essa experiência mostrou que mesmo nas piores das situações possíveis que a gente pudesse enfrentar, a gente ainda conseguiu ter um bom desempenho, a gente conseguiu sair bem contra a Todak. A gente chegou bem próximo de ganhar da Todak, da Ivos, então deu um up a mais para mim, para o Mike e para o Luiz, que hoje continuamos juntos, para conseguir retornar no M3 e de fato conseguir mostrar o que a gente não conseguiu mostrar 100% no M2. Tá animado que o papai vai pro Mundial? Eu tô. Tá de saudade, papai? Aham. Uhum. Yeah. Yeah.